grande amigo, né? O Geoff da Stairs, ele, para quem não sabe também, ele é conselheiro técnico da AC Games, da associação. Já até colocou, né? Claro. É com grande prazer que eu apresento para vocês eu acho que o número um no Brasil em matéria de Windows e XNA. E aqui com vocês, Geoff da Stairs, para apresentar uma palestra sobre o Windows 8. Uma salva de palmas para ele. Muito bom. Então, obrigado, Maci, mais uma vez. Essa palestra, gente, quando eu estava pensando em projetá-la, ela foi feita também na Campus Party em São Paulo, mas eu mudei um pouquinho aqui, porque lá a reclamação que eu tive lá foi pelo streaming, né? Foi que a palestra estava de nível muito baixo. Nível baixo quer dizer de C para baixo. Então o pessoal não está confortável ainda com C, C++ e derivados, mas eu tenho que perguntar, tá, sempre. Quem programa jogos aqui? Tá. Quem programa jogos sem usar o Flash? Qualquer outra coisa que não Flash. Beleza. Por quê? Como a gente vai trabalhar com a tecnologia muito nova, e eu estou mostrando um sistema operacional beta, com um sistema de desenvolvimento beta, com código não testado, as chances de dar erro aqui são tremendas. Mas a gente vai se consertar à medida que a coisa for acontecendo, a gente vai evoluindo. Então, na hora que eu estava pensando em fazer essa palestra, eu pensei o seguinte: pô, o pessoal vai querer começar a criar jogos para Windows 8. A primeira coisa que você vai fazer, quando você vai pensar nisso, é: pô, vou lá no Google, né, ou no Bing, e vou lá, Game Development, Windows 8, sei lá o quê. Né? E aí você começa. Vai vir um monte de coisa e tal, e aí você começa a aprender. Como vai vir um monte de coisa, eu queria meio que filtrar para vocês o que é que vai vir de informação para dar um guia melhor. Daqui depois, quando você for ver esse vídeo ou essa apresentação, você tenha um guia para te guiar naquele monte de coisa que vai vir quando você dar Google usar essas coisas. Tudo bem? Então, eu acho que vocês já viram aqui o Windows 8, não vou entrar em detalhes sobre ele. A gente vai falar um pouquinho sobre ele, mas só no aspecto mais de desenvolvimento de jogos. Mas isso é o que você tem que saber. Isso é informação de marketing, você vai ter que saber isso o tempo todo. Em especial, a grande inovação aqui é que ele vai rodar também em processadores ARM. São processadores mais simples para dispositivos móveis e isso tem um certo impacto em como as coisas são feitas. Vou falar um pouquinho também depois, na frente, sobre isso. Claro, há uma oportunidade evidente, que senão a gente não estaria lotado aqui agora. Tá? É evidente que no momento que o Windows ganhar uma plataforma nova, que é o tablet, por exemplo, a gama de mercado para o Windows 8 vai subir de forma estrondosa. Então, a gente tem hoje, isso aí é somente alguns números para vocês, você também já deve conhecer, mas imagina que o Windows faz grande parte desse bolo aqui. Só que ele vai entrar agora em outra fatia. Então, a oportunidade é ainda maior. Então, a gente não pode deixar passar isso em nenhum momento. Então, eu separei para começar, antes de a gente entrar no assunto de fato, as top questões que eu recebo todos os dias sobre o Windows 8. Essas todos os dias chegam na minha caixa postal de alguma forma, e a ideia aqui é criar um vídeo para que, se alguém me perguntar esse novo, eu mando ver esse vídeo. Eu não perco mais tempo respondendo isso. Tá bom? Primeira é: a gente tem três Windows diferentes. Daquele jeito da Microsoft de querer complicar a nossa vida. A gente tem um Windows 8 normal, tem um Windows 8 Pro e recentemente a gente descobriu também esse Windows RT. Que diabo é isso? E para mim, que sou desenvolvedor, qual é o impacto disso? Então, para ficar claro, Windows 8 e Windows 8 Pro é como se fosse o Windows 7, você tem notebook atualizado com interface para toque. O que é que isso significa? Tudo que o Windows 7 normal roda, o Windows 8 normal ou Windows 8 Pro roda também. Então, a questão de se vai rodar o Battlefield, vai. Se rodar o Battlefield no Windows 8 ou no Windows 8 Pro e sua máquina suportar, ele vai rodar, beleza. Ou seja, o Windows 8 e o Windows 8 Pro pressupõem um hardware Intel. Mesmo que seja tablet, mesmo que seja uma TV, sei lá o quê, mas é um hardware Intel. O Windows RT, por outro lado,
ele pressupõe um hardware mais simples. Sei lá, como se fosse um iPad, um tablet com processador mais simples. Então, esse cara, ele usa um esquema de núcleo de sistema operacional diferente. Esse cara não roda o Battlefield. Ele vai rodar somente aplicativos criados com a API padrão do Windows 8, que a gente vai ver daqui a pouco também. Essa API que permite rodar coisas do Windows RT, ela é chamada hoje de UniRT API, é a API que normaliza todos os Windows numa coisa mínima. Então, se você faz um jogo usando o UniRT, esse jogo vai rodar em qualquer Windows 8. E aí, se você faz um jogo usando Unity ou DirectX, sei lá o que, que valha, isso vai rodar em Windows 8 normal ou Pro. Tudo bem? Então, para questões de audiência, como a gente quer que nosso jogo seja jogado pela maior quantidade de pessoas possível, a gente vai usar sempre que possível o UniRT para a gente atingir qualquer Windows 8, em qualquer plataforma, em qualquer ambiente possível e imaginável, aumentando nossa audiência, aumentando os ganhos que a gente tem com o nosso jogo. Beleza? É isso. Então, o UniRT na cabeça. O segundo é, o que é que eu vou usar para programar o jogo? Pelo amor de Deus, eu tenho um monte de tecnologias diferentes para trabalhar. O que é que eu vou fazer com elas? Por onde é que eu começo? Vai ter outra palestra minha no domingo, se não me engano, tá? Que é só sobre HTML5. Por quê? Eu vou falar um pouquinho, vou falar do XNA, mas há um certo boom aí do HTML5. Então, é bom a gente ter algo especificamente para ele. Hoje, a gente vai se concentrar exatamente em DirectX, ou C++ com DirectX. Tá? Tem outra tecnologia ainda, que é essa XAML ou XAML, que é uma linguagem de descrição de interfaces gráficas para Windows 8 e Windows 7, que também pode ser usado, mas eu não recomendo porque não há, vamos dizer assim, não há muito material sobre ela ainda. Não há muita tecnologia de games criada para ela ainda. O grande arcabouço que a gente tem de tecnologia de suporte à criação de games, ou são baseados em DirectX, que é a grande, a maior, a principal categoria que existe. Agora HTML5 e XNA. Tá? Flash, sim, o Windows 8, qualquer que seja ele, vai suportar o Flash. Mesmo que o browser do que vem no Windows 8, ele não suporta plugin, mas há um acordo com a Adobe para pegar o legado e embutir esse plugin dentro do Internet Explorer para suportar aplicativos em Flash. Então, sim, se você for tiver um grande arcabouço de Flash, você pode continuar a criar jogos em Flash para o Windows 8. O que vai acontecer é você vai estar limitado em termos de API, por exemplo. Tá? Não vai existir uma API para você usar o Flash para o Windows 8 direto. Você vai ter que usar algumas pontes que às vezes complicam um pouco o trabalho. Então, se você sabe o Flash, você pode até continuar para o Windows 8, mas é bom você já ir tentando fazer alguma mudança para outra plataforma que o Flash tenda a ficar deprecated ao longo do tempo. Tudo bem? Mas, a princípio, você pode começar com Flash. E a questão que acontece a cada hora, praticamente, é o que é que houve com o XNA que não roda XNA no Windows 8. Veja que o Windows 8 que a gente está falando aqui, o Windows 8, todos os Windows 8. Se eu tenho um jogo feito em XNA para o Windows 8 ou Windows 8 Pro, ele vai rodar. Do mesmo jeito que roda o Battlefield feito com o DirectX. Tá? Mas, para qualquer Windows, incluindo o WinRT, XNA não roda. Porque ele é baseado no DirectX 9, o 8 é baseado no DirectX 11, e aí tem uns complicadores para portar isso aí. E, algum tempo atrás, eu criei um post no meu site, dizendo que o XNA estava morto e enterrado. Tá? E aí gerou um certo Huawei e tal, me ligaram da Microsoft, rapaz, foi isso e tal. Mas confia em mim, está morto e enterrado pela Microsoft. Então, é bom explicar isso para você que também vai ver o vídeo. Tá? Morto e enterrado no seguinte sentido. Imagina que você tem dois gatos. Tá? Você tem um gato bonitinho, fofinho, branquinho e tal. E esse gato hoje, bonitinho, fofinho, branquinho, é o HTML5. Você tem um gato não tão bonitinho, fofinho, branquinho. E mais do que isso, ele foi atropelado por um caminhão. E você tirou ele com a espátula do chão, pingando sangue. Então você tem um gato pingando sangue e tem um gato branquinho, fofinho. Você tem que lidar com os dois. O gato esmagado pelo caminhão é o XNA. O branquinho fofinho é o HTML5. Tá, então, veja onde você quer ficar. Tá bom? Porém, eu vou voltar a esse assunto lá pro final. Tá? Como eu falei, o XNA morreu
para a Microsoft. Tem alternativas. Bom, vamos lá. Vou fazer esse demo só para a gente passear, mas eu estou pressupondo que vocês já viram demos do Windows 8, já instalaram, né, e tal. Para quem nunca viu, esse cara aqui é a cara do Windows Phone 7, né? Você pode, tem aqui o Internet Explorer, já vem embutido nele, mas o mais legal é que no caso do uso Windows 8 para dispositivos Intel, a gente tem também o modo desktop. Ops. Você tem Windows Explorer, os atalhos, toda aquela coisa que você está acostumado. Esse modo aqui é um modo que simula o modo Windows 7. Então, é esse modo que vai rodar o seu Battlefield. Não quer dizer que você possa, em qualquer momento, voltar para o modo Windows 8. E aí você fica comutando entre o modo desktop e o modo Windows 8, sempre que você quiser. Ok? Esse é o feijão com arroz do Windows 8. Você tem alguns jogos. Eu ia mostrar a loja aqui, mas aconteceu algo que eu não estava abrindo mais. Mas você tem uns jogos tipo assim. Nunca vi esse jogo, tá, mas eu acho que é legal. Ah, legal. Opa. Tipo o jogo para rodar em tablet. Que eu estou forçando a barra para rodar aqui no mouse. Posso sair do jogo. Posso voltar ele. Eu posso vir aqui e colocar ele. Deixa eu tentar fazer uma coisa aqui. Vamos abrir aqui essa temperatura aqui. Tá isso. Eu estou tentando amarrar o jogo aqui na tela. Tá, mas esquece. O que eu ia tentar mostrar é que você pode ter aplicações lado a lado um dos outros. Vou mostrar um pouquinho na base quando a gente for ver código. Onde eu tenho que me preocupar com alguns aspectos em termos de interface que eu posso fazer com o Windows 8, que eu não podia fazer antes. Mas esse jogo aqui não está colaborando. Bom, esse é o Windows 8. Está dando muita detalhe sobre isso aqui, vocês já sabem. Vocês vão olhar isso na internet. Mas como vocês sabem usar lá o Google ou o Bing. Bom, falando agora um pouco de API, que é o que interessa para a gente, então imagina só, se você vai criar jogos para o Windows 8 hoje, que não seja HTML5, tá? E nem Flash, você vai, em algum momento, mexer com os serviços da API do Windows. Você vai lá embaixo para tentar extrair o que você quer em termos de jogos. As APIs WinRT, ela tem essas camadas aí. A gente fala que o WinRT é uma versão simplificada da API normal do Windows 8 ou Windows 8 Pro, mas ela é simplificada não com porque ela tem pouco recurso, vamos dizer assim, ela tem pouco poder. Ela é simplificada porque tem muita coisa que não precisa fazer. Então, ela é bem potente, porém, ela é bem simples. Ok? Então, a gente tem todas essas camadas aí para fazer aplicativos com WinRT, porém, em aplicativos desktop, eu já falei, para Windows 8 e Windows 8 Pro, todas aquelas tecnologias que você já tinha previamente ainda são válidas. Porém, que se você construir aplicativos aqui, usando .NET, Unity, XNA, o que seja, você vai rodar em Windows 8, só que não em todos os Windows 8. Você vai perder toda a fatia de tablet Windows 8 que vai surgir depois. Você vai querer ficar aqui. Nessa galera aqui. Essa galera aqui é o que importa para a gente nesse momento. E veja que eu tenho duas grandes divisões. Eu tenho uma que é baseada em XAML. E aí é legal, mas falta um certo arcabouço mais elaborado para jogos ainda. E eu tenho um arcabouço em HTML. E aí você pode usar todos esses carcel de engines JavaScript que existe na internet para criar jogos em HTML5 para Windows 8, usando as APIs que você já tem do mesmo jeito. É importante ficar claro que se você criar seu aplicativo em HTML5, a gente vai ver na próxima palestra, você não perde nada. Se não há nenhum demérito em criar um aplicativo usando HTML5.
como a demérito, por exemplo, que era em flash. Em flash, eu não consigo, com um grau de facilidade razoável, chegar nisso aqui. Ok? Mas HTML5, abstraiam por enquanto. A gente vai estar preocupado agora com esses caras aqui. Essa galera aqui ainda é uma coisa meio incerta, mas já tem uma tecnologia que permite eu usar código gerenciado .NET para acessar isso aqui, mas ainda é uma coisa meio incipiente. Vamos focar nesses casos aqui, que é o que vocês vão achar quando usarem o Google atrás de informações sobre como criar jogos para Windows 8. Tá? Vai cair sempre nessa galera aqui. Vamos em frente. Quando a gente vai criar um jogo, tá? A gente está sempre preocupado nessas características aqui. É isso que a gente está preocupado. Pô, como é que eu faço? Como é que eu carrego um objeto 3D? Como é que eu rodo um shader de vértice para simular uma onda do mar no meu jogo? É isso que eu estou preocupado. Okay? Se você está preocupado com jogos 2D, tipo esses jogos que rodam em tablet e tal, você tem recurso 2D para fazer interface, inclusive. Ah, eu quero criar um jogo para tablet, mas eu quero usar o acelerômetro. Tem aí alguma coisa de interface, que é esses sensores aqui, por exemplo. E assim por diante. São essas caixinhas que você vai procurar quando você vai querer fazer algo específico para aquele jogo específico. Essas caixinhas estão todas disponíveis no WinRT. A gente vai ver cada uma delas, porque quando vocês deram uma Google usada aí novamente, atrás de informações, nem todas as caixinhas estão descritas de forma correta, nem de forma mais simples para tratar. Tem muita entropia, vamos dizer assim, nas informações que são geradas hoje sobre o Windows 8. Vamos tentar falar um pouquinho delas. Primeiro, é o modelo de aplicativo. Como é que é o ponto .es, como é que essa coisa roda? Como é que ela funciona, como é que ele carrega? Tá? Esse é o ponto fundamental, porque para todos os fins, um jogo para o Windows 8 é, antes de mais nada, um aplicativo para o Windows 8. Se o aplicativo não funcionar bem, seu jogo também vai para o espaço. Esse application model, ele define como é que o Windows 8 funciona na hora de carregar e durante o tempo de vida do jogo. Vocês vão procurar na internet, vocês vão achar coisas tipo esse App Activation, Event Handlers, App Container e assim por diante. A ideia é tentar explicar um pouquinho sobre isso aqui, em especial a sequência de ativação e de eventos, que é mais mais delicado. Ativação está associado a quando eu aperto um botão aqui na minha tela e eu disparo o aplicativo para rodar. Isso é ativação. Há um conceito também que é importante falar do Windows 8 que eu não falei, é que para manter o desempenho, e ele é muito mais rápido que o Windows 7, mesmo no hardware não feito para o Windows 8, essa máquina aqui é um i7, é uma máquina potente, mas ela não é uma máquina, vamos dizer assim, desenhada para o Windows 8. Tá? Mas, mesmo assim, ela é bem mais rápida que o Windows 7. Por quê? Todas as APIs do Windows 8 elas são agora assíncronas. Tá. O que é que isso quer dizer? Você não pode mais fazer aquela chamada, você chama uma função, e quando a função executa, já tem um retorno. Isso não acontece mais em algumas funções. Por quê? A ideia é que você chama a função, ela pode demorar, e você não fica bloqueado no aplicativo esperando aquela função retornar. Vai acontecer alguma coisa durante isso, e quando aquela função executar, ela vai te chamar dizendo, olha, eu executei, e o resultado foi esse. Tudo agora é assim. Se você já programa jogos em qualquer tecnologia que não flash, você já está acostumado com a assincronicidade. Você já pensa de forma assíncrona. Isso agora está embutido também no Windows 8. Se você não pensa assim, sugiro começar a pensar o mais rápido possível. Mas em termos de código, você vai ter uma classe sua em C++, que vai ter esses métodos aí. Esses métodos são chamados em sequência quando o Windows carrega o aplicativo. Por que ele faz isso? Por exemplo, quando saiu o iPhone, os caras foram muito espertos em dar uma API onde o feedback para o usuário é muito eficiente. Então, você aperta o botão, pá, já vê uma tela na sua cara. Não é isso? Não fica aquele loading, aquela coisa ridícula. Já vem direto, pá. Não quer dizer que o aplicativo rodou. Quer dizer que ele foi inicializado. Tá? E a primeira coisa que eu faço quando inicializo é pegar uma imagem fake qualquer e jogar na tua cara. Enquanto isso, eu estou carregando e etc. Mas, para mim, para eu, ser humano, eu entendo
que o aplicativo foi executado de forma imediata. Mas não foi. Aquilo é um fake que é colocado na sua cara para você dizer, eita, como é rápido. Quando você está pensando nisso, eu estou carregando. É assíncrono. Tá? Então, o Windows 8 segue a mesma estratégia. É mais ou menos assim. Tá? E aí, começou o pesado. Lembra do C++? O C++, hoje, e aí, eu sou da escola do C++, eu aprendi C++ nos anos 90. Faz tempo. Hoje, mudou muito. Hoje é bem dizer como você programar com uma linguagem de código gerenciado, tipo Java ou .NET. Está tá muito mais sofisticado o ato de você criar um código nativo usando um C++ ANSI, o padrão atual. Mas, quem conhece Java ou .NET, entende isso aqui. Isso aqui é uma classe derivada de uma interface. Tudo bem? Toda classe que você deriva desse e-framework view, ela é a classe principal do seu aplicativo e ela tem que implementar esses métodos aí. É aí que você vai fazer as implementações que vai ter que fazer na hora de carregar, inicializar e assim por diante. Tá? É o main do seu código. Lembra que antigamente em C tinha um main? O main é que fazia o loading, etc, etc, etc. Agora esse main é dividido em pedaços e o SO chama esses pedaços quando ele acha que tem que chamar. É assíncrono. É automático para você, você não se preocupa com isso. Na hora de executar o jogo, é aí que a coisa acontece. Até então, até chegar no run, o seu código não rodou. Assim, não rodou no sentido de ele não está fazendo o que ele tem que fazer. Ele está só naquele moído de carregar imagem, de mandar uma tela, sei lá. Mas ele não está, de fato, ainda executando. Quando o run acontecer, aí sim, ele vai rodar. Então, normalmente, no caso dos jogos, tá? No run, a gente vai fazer o nosso loading, e aí aquele loading customizado, carregando level, som, sei lá o quê, e vai rodar o game loop. O game loop é o laço que fica o tempo todo, draw update, land input, assim por diante, que é de fato onde o jogo acontece. E no caso do Windows, tem uma coisa específica que é processar mensagens que o SO te manda. Exemplo, você está lá jogando seu jogo, draw update o tempo todo, 60 quadros por segundo, o usuário vai e comuta o seu aplicativo para outro aplicativo. Você é avisado que isso aconteceu, para que em algum momento você salve lá o estado do cara, ou entre em pausa, não sei, porque ele saiu, e depois vai ter uma outra mensagem que ele voltou, você recupera o estado e a coisa acontece novamente. Esses caras vão fazer isso. Tá? Aquele método final, esse uninitialize, ele é chamado quando por algum motivo o SO precisa liberar recursos. Não quer dizer que o usuário fechou o seu aplicativo. O fato dele comutar um aplicativo para outro aplicativo e ele fizer isso várias vezes, eu vou ter, em tese, um outro aplicativo em memória sem executar, mas estão lá usando recursos, por exemplo. Tá? Esse método é chamado quando você precisa, de fato, zerar os recursos da máquina, porque o SO precisa de recursos e te vira aí para liberar essas coisas. Você tem que tratar isso. Porém, esses tipos novos aí de apontadores, eles são bem interessantes porque são apontadores gerenciados. Assim. Se você usa somente esses tipos aí do INRT, você não precisa fazer nada. O SO faz para você. Porém, se você tem um código legado que usa C-alloc, essas coisas, você vai ter que se preocupar nesse momento com isso. Tá? Mas se você for começar do zero, é direto. Vocês vão achar muitos exemplos usando essas coisinhas aqui, essas variáveis, e no uninitialize ele não faz nada por isso. Tá? Não se preocupe. Então, um típico run do nosso código de um jogo é isso aí. Então, aquele lá, esse process events, ele processa essas mensagens que chegam do Windows para você, e aí vai ter em algum momento lá um event handler, que eu vou mostrar depois. Update, ele atualiza o seu jogo. O render, ele gera a imagem do jogo que vai para a tela. E o present, pega essa imagem e joga na sua placa de vídeo a N quadros por segundo. Normalmente, 60 quadros por segundo. Tá? Por default, os aplicativos Windows 8 rodam a 60 quadros, a menos que você diga o contrário. Tá? Isso acontece no jogo o tempo todo. Veja que é um laço infinito até que você feche o jogo. Esse é o modelo padrão de qualquer jogo
em qualquer lugar, em qualquer linguagem, em qualquer momento da história. Tá? É assim. Tá? Você pode ter até algumas engines que te escondem isso. Elas fazem uma forma diferente, a entrada de eventos, ou linha de tempo e tal. Mas, no fim das contas, lá embaixo, no substrato da coisa, é isso que acontece. Como a gente está trabalhando lá embaixo, a gente tem que fazer isso. Sim, não é que a gente tem que fazer isso. Você faz isso uma vez na vida, faz só reusar, tá? Mas é isso que acontece. Esse dispatcher aqui tem uma... vamos dizer assim, ele é o cara que está manipulando eventos naquele momento para você. Okay? Ele é fundamental porque o Process Events vai usar ele para processar os eventos que estão chegando para você em forma de mensagens. Como eu te falei, é assíncrono. Então, isso chega o tempo todo e você tem que lidar com isso e tal. Essa macro aí diz o seguinte, olha, eu quero tratar todos os eventos que tiver. Às vezes, por questão de desempenho, você não quer tratar eventos de, sei lá, GPS, por exemplo. Você não quer saber quando o cara mudou de posição no espaço. Então, você pode ignorar alguns tipos de eventos. Outra coisa bem importante, que é um pouco falada, é sobre o pacote do aplicativo. O .es, o app, o IPA, e assim por diante. Tá? O pacote que você vai gerar para executar é um arquivo chamado appx, que é um zip renomeado e com as coisas lá dentro. Tá? Diferente do Windows 7 e dos outros Windows, toda instalação agora ele é um serviço do sistema operacional. Ou seja, não somente o Windows Update, que é o WU, gerencia esse pacote para você, mas também todo o processo de instalação daquele pacote é feito pelo SO. Ou seja, não tem mais install shield, essas coisas, que vão instalar coisas para você. Não tem nenhum código que é executado de nenhuma forma no momento da instalação. Tudo é feito pelo Windows, então você vai ter que se adaptar a isso. Se sua instalação roda algum código para gerar alguma trava no seu jogo, para chamar algum servidor, sei lá o quê, isso não existe mais. Isso vai ter que ser feito no momento que o jogo for executado. Agora também um pouquinho sobre a forma de apresentação, que aí o pessoal ainda está penando bastante. A apresentação no Windows está relacionado a como as coisas aparecem na tela, evidentemente, mas não no sentido de qualidade, mas com relação à tela que ela aparece. Veja, o Windows 8, em tese, tem várias telas. TV, tablet, notebook, PC, sei lá. Ele tem um monte de telas. O seu jogo, o seu aplicativo, tem que se apresentar bem em todas elas. Porque se a gente está criando um jogo para o WinRT, cara, eu quero que esse negócio rode até em geladeira. Onde o negócio rodar, eu quero que o meu jogo esteja lá dentro. Então, ele tem que se adaptar a tudo isso. Várias formas de interface, várias formas de display e assim por diante. Okay? A gente tem alguns facilitadores para trabalhar por isso. Mas, em termos de Windows 8, a gente tem que se preocupar com esses três fatores aqui. Primeiro, para o Windows 8, tá, ele vai sempre pressupor uma resolução full screen na proporção 16:9. Esse é o padrão, a menos que eu diga o contrário. O que isso quer dizer? Se seu monitor não for 16:9, tá, todos os notebooks novos são, mas os mais antigos, por exemplo, eles são 16:10, mais ou menos. Vai ficar aquelas barrinhas em cima para ele equalizar a proporção. Senão, ele vai dar, a não ser que você faça isso por você mesmo, ele vai tentar arrumar isso numa resolução de 16:9. Mas tenha em mente que isso é o full screen para o Windows 8 de agora em diante. Além do full screen, ele tem esse modo partido, que é, eu tentei fazer com aquele jogo, não consegui, que é quando você pega o seu aplicativo, você põe ele lado a lado com outro aplicativo. Se seu aplicativo é full screen, você pode dizer que ele vai ficar na proporção 4:3, e ele tem que continuar executando normalmente em 4:3, enquanto, em paralelo, roda um aplicativozinho, sei lá, uma coisa de rede social, um messenger, algo desse tipo. Tudo bem? E o outro é o formato Snapped. O Snapped é algo onde eu tenho meu jogo inteiro, e aí o cara colocou ele no cantinho da tela. Se eu conseguir rodar desse jeito, excelente, esse é o modo Snapped, você vai ter que tratar com isso também, e a gente tem recursos para tratar com isso. Em especial, a gente vai ter eventos que vão ser chamados
sempre que isso acontece. Eventos desse tipo são chamados de size e de view state, né, que te informam, olha, o usuário colocou a coisa snapped, o usuário agora mudou a resolução para tirar o quê? O usuário, em vez de estar assim, está assim agora. E assim por diante, você responde isso, e aí o seu jogo vai ter que se virar para desenhar esse tipo de coisa daquele jeito, e aí, claro, depende de cada jogo. Só para ter uns facilitadores, você pode limitar isso, tá? Tem numerações que dizem onde você pode e não pode flipar ele, ou o usuário mexer na tela, e assim por diante. Você tem como customizar isso dessa forma. Okay? Com relação a armazenamento, tem uma coisa que é fundamental, que é esse evento é chamado quando o seu aplicativo suspende. Quando você suspende o aplicativo, idealmente, você vai salvar qualquer coisa que você queira salvar naquele momento, para que quando o usuário voltar ao jogo, ele volte no mesmo estado que estava antes. É evidente. Né? No caso do Windows 8, ele te dá um API já, que é chamado automaticamente, quando o usuário suspende por qualquer motivo. Bateria, como o topo do aplicativo, sei lá, ele vai chamar esse método aí. E vai ter métodos bem interessantes para trabalhar com o armazenamento, agora de forma mais elaborada. Você não tem mais, como você tinha antes do Windows 7, um sistema de arquivos. Você não vai gravar em C:// alguma coisa. Tá? Você tem elementos mais formais para pegar a posição dele, vamos dizer assim, a área de armazenamento daquele usuário, seja de onde ele está. Tá? Você não vê mais o sistema de arquivos como você via antes. Isso é para garantir a segurança. Esses caras aqui definem que locais são esses, tanto do ponto de vista dessa máquina, como se ele está guardando no SkyDrive, por exemplo. Que é o roaming e o local. Esse cara que faz o contrário, ele é o que é chamado para carregar. Então, novamente, você carregar as mesmas variáveis, os mesmos locais, e aí você faz o que tiver que fazer para carregar isso aí, e setar o seu contexto de jogo. Mas, normalmente, é algo desse tipo. Para quem nunca trabalhou de forma assíncrona, isso aqui é uma instrução lambda, que diz, olha, eu vou chamar isso aqui, e quando estiver pronto, executa isso aqui. Mais ou menos isso. Tá? Essa é a forma de construção lambda que vocês vão usar. Claro, eu pegaria esse código, colaria no meu código, tá beleza. Tá? Mas é nessa linha que vai funcionar. É nesse tipo de coisa que vocês vão se encontrar na hora de procurar sobre isso. Quem quer trabalhar com a I/O de arquivos de fato, gravar uma fase inteira, etc., também tem API para isso. Esse cara aqui, do mesmo jeito, é uma coisa assíncrona, mas ele vai carregar uma textura para mim de forma assíncrona, naquele load, em algum load que você vai fazer no seu jogo, e é esse tipo de código que você vai usar para carregar qualquer tipo de arquivo. Você vai fazer com o seu arquivo, aí é outra coisa. Com relação a input, tem uma coisa que tem que ficar clara para todo mundo no começo. Tá? Lembra aqueles thumbsticks, tablets? Isso começou uma desgraça, mas o pessoal começou a evoluir o thumbstick. E vamos dizer assim, tem uma forma que é altamente recomendável de fazer isso, que é bom para fazer quando está portando jogos de joystick para tablet, que é usar um thumbstick assim. Ó. Não importa onde o usuário toque na tela, ele te segue onde você vai andando. Por que eu digo isso? Porque muitos jogos falham em termos de sucesso de mercado, porque o thumbstick é preso. E é realmente um saco ficar aquele negócio que sai o tempo todo, e dependendo do tamanho de sua mão, se for uma criança, por exemplo, ele não vai conseguir chegar no lugar do thumbstick. Então, faça uma coisa assim que funciona e pode usar thumbstick sempre que você quiser. Mas voltando em termos de input normal, tá? Isso aqui é o que você vai fazer para ler um teclado, por exemplo. Algo nessa linha. Também tudo assíncrono. Isso aqui é o que você vai fazer para ler um joystick, por exemplo. Os botões de joystick. Algo nessa linha. Rapidamente, eu vou encerrando. Toda a parte de áudio, agora, quando você for Google usar, como é que eu toco MP3 no Windows 8, você vai se deparar com o X-Audio 2, que ele é a API do Windows 8 para tocar áudio que seja. MP3, Ogg, Vobs, Wave, o que seja. Tá? Já faz parte do Windows 8, do SDK. E você vai se deparar sempre com um código mais ou menos assim. Você tem que inicializar ele, é uma classe. Você tem que dizer, das placas de áudio que eu tenho na minha máquina, qual que eu vou usar? Esse cara aí. Esse Master Invoice. Isso aqui eu estou carregando um arquivo de som qualquer. Isso aqui eu pego o arquivo de som
e, vamos dizer assim, preparo para tocar na placa de vídeo. Isso aqui, eu pego esse vídeo, esse áudio que eu coloquei, e empurro na placa de áudio para tocar. É assim que acontece quando você vai lá e dá um comando play em MP3. É isso que acontece. Esse código também você vai copiar e colar, e usar, e ser feliz. Com relação à rede, três coisas. Primeiro, tem muita API de rede. Tá? Mas a recomendação hoje em dia é, se você começar do zero, WebSockets. Funciona em Windows 8, funciona em HTML, em JavaScript, use e seja feliz. Bom, isso aqui eu vou passar, vocês vão ver depois. Tá? Com relação a gráficos, finalmente, a gente não tem mais o DirectX SDK. Ele vem dentro agora do WinRT, mas a API que você já conhece, o DirectX11, está embutida de forma simplificada dentro do WinRT. Você usar, você pode pegar o código de exemplo, você vai ver de DirectX11, empurrado em WinRT, que ele deve rodar. Pessoal que trabalha com 2D, tá? A gente tem agora uma API chamada Direct2D, que é o que você vai usar para criar jogos 2D. Esqueça todo o resto, é esse cara que vai, você vai atrás. Para acertar o frame rate, sempre perguntam isso, tem uma APIzinha lá que acerta o frame rate, mas por padrão, todos os aplicativos Metro são V-Sync, ou seja, são syncados com uma placa de vídeo. Tem uma taxa de frequência qualquer, você pode setar eles nessa velocidade aqui, se você quiser, usando algo desse tipo na sua API de setar a frequência. Essa fórmula é desconhecida, mas é essa fórmula que você vai usar para setar qualquer velocidade, exceto essa. Copinha também. Bom, o XAML eu não vou falar, eu já falei muito mal dele, mas ele tem como você criar um aplicativo XAML que interage com o DirectX. Tá? Esses carinhas aqui fazem essa integração DirectX-XAML para você usar. Sobre a loja, tem uma coisa legal que é bom falar, que é como é que a loja funciona. O share é o mesmo das lojas da Apple, a Marketplace, essas coisas, tá? Mas se você chegar num patamar muito grande, esse share muda. Fica melhor para você ainda. Essa é a coisa que somente a história do Windows 8 tem e é bem interessante. E também aquela taxazinha de $100 por ano nas outras lojas, no Windows 8 é por 2 anos. Então, mamão com açúcar. Ok? O que é que eu queria com essa palestra? É que ela servisse de referência para vocês quando forem buscar por aí sobre o Windows 8. Tá? Temos contatos aí, vocês podem estar em contato. Mas a ideia é o quê? É muita coisa. Tá? Se você quer criar jogos de forma séria para o Windows 8, você vai passar por isso. Então, voltem essa palestra depois. Vejam os códigos que estão lá. Ele tem muito código já mastigado para você usar. Mas o que eu vejo de principal problema para quem está começando agora é a própria arquitetura de um jogo. Você tem que entender como é que um jogo funciona lá embaixo, sem usar flash, que seja essas coisas. Tá? Você tem que entender como é que um jogo funciona para poder criar jogos bons, não somente para o Windows 8, mas qualquer outra plataforma, e aí está dentro dessa corrida do ouro que vai acontecer agora, que é para ver quem chega primeiro na loja, para poder vender mais e ganhar mais dinheiro. Ok? Tem um tempinho de perguntas? Perguntas? É um livro bom para a gente aprender DirectX 11. Livro? Ainda nenhum. Tem? Nenhum. Esquece livro, cara. Vai para... Manda ver no Google, Bing, essas coisas. Manda ver. Vou para a tua referência. O bom de livro é... Você não sabe nada. Tem nada dessa porcaria. Aí é bom você comprar um livro para ter um conhecimento mais arquitetado. E aí qualquer livro, DirectX 11, está valendo. Tá? Só que em algum momento você vai ver que o que você está fazendo não está funcionando no Windows 8. Por quê? Aí... Vai ter que buscar. Tá? Mas hoje, deve sair em algum momento, mas hoje eu desconheço. Meu nome é Cláudio, da UFRJ e da UFGV, do Rio. O que você recomenda para quem já tem um legado, né, já tem coisas feitas, etc., produto mesmo, na plataforma Flash ou com Air, que está no mundo Adobe, né? E que está olhando aí o que vem, né, com Windows 8, está pensando eventualmente em multiplataforma, né, porque tem os outros tablets da Google, enfim. Pensando em termos de futuro, né, um investimento que você consiga não ter que reescrever toda hora. Sim. Obrigado. Não, então, a recomendação é migre loucamente. Essa é a recomendação. Fuja de flash como quem foge do gato que está esmagado.
Tá? O processo é mais complexo, que tem muito código legado, você não quer perder isso. Tá? Então, vai surgir alguns fabricantes que vão lançar um interpretador SWF para XAML. Aí você pega o seu código em ActionScript 3, joga lá dentro e ele vai rodar. O problema que eu vejo principal não é nem isso, nem o fato de rodar o jogo. É todo o seu ferramental, todo o seu arcabouço intelectual que você for criado, vai ser perdido. Vai. Isso aí, quanto mais cedo você fizer essa transição, melhor. Então, normalmente o pessoal que está em Flash se dá muito bem com HTML e JavaScript. Ok? E é um caminho que está sendo bastante adotado. Mas, quanto mais tempo você demorar para portar, pior. Só para emendar, em termos de ambiente de desenvolvimento, né, do ambiente de desenvolvimento de software, as ferramentas que você vai usar, sim, o que você recomenda visando essa gerar para multiplataforma? Obrigado. Depende do seu perfil. Se você tem uma empresa de jogos, uma empresa formal de jogos, você tem um ferramental seu. Então você cria ao longo do tempo uma série de ferramentas que você usa conjugado a outras ferramentas, tudo bem, mas se tem um ferramental seu, você tá seguro nela, vamos dizer assim. Tá? Se não, se você faz jogos eventualmente, sem processo industrial, né, você se associa a ferramentas de outros. Então, no caso HTML5, tem ferramentas hoje que geram HTML5. Não HTML5, vamos dizer assim, pelo Windows 8, mas HTML5 você pode abrir um browser e rodar o jogo HTML5. Tá? No caso do Windows 8, vamos dizer assim, código nativo, não tem nenhum fabricante ainda de engine de jogos para Windows 8. O que tem é o pessoal que já tem um processo industrial, ele pega a engine dele, que é normalmente DirectX ou XNA, muda para Windows 8 e continua. Entendeu? Porque ele já tem um processo industrial, ele sabe que essa mudança acontece a cada 4 anos, mais ou menos. Então, já cria tudo pensando em mudar. Então, se você não é uma empresa, que é o caso, está começando, então, pega uma ferramenta da HTML5, tem Construct, tem Game Creator, tem umas boas. Que elas vão eventualmente gerar código HTML5 para o Windows 8. Aí é um bom começo. Já vai começando. Se você tem mais garra, o ideal é pegar um engine qualquer, modificar para o que você quer fazer no Windows 8 e seguir com ela. Tá? E aí você fica mais tranquilo. E usar a ferramenta de apoio para outras coisas. Oi, mais? Eu saberia dizer assim, o grau de complexidade para... Por exemplo, eu tenho um aplicativo, não tenho um jogo em C#. Eu fazia essa migração dele para o Windows 8, desde a parte do .exe, que seria essa versão nova, até essa nova interface com o usuário. Tipo... C# usando o quê? C# puro, sem XNA. Usando XAML. É. É muito simples. Muito simples mesmo. Você já está usando o XAML para o Windows Phone, eu diria que a transição vai ser... Você vai estar mais preocupado com tela e sensor, assim, input, do que do núcleo do jogo. Mais alguma pergunta? Vai perguntando aí que eu vou mostrar uma coisinha aqui. Vai lá. Estou lhe ouvindo. Ah, tá, ok. Então, uma Metro Style App, ela vai rodar também no Xbox? Ah, cara, se eu dissesse isso, eu teria que te matar. Mas imagine o seguinte, usa o bom senso. Tá? A Microsoft é uma empresa de software. Tudo bem? Software. Está claro que todos esses softwares compartilham algo. Não é isso? É só o que eu posso dizer. Alguém mais? Olha só, eu só queria mostrar um pouco da experiência. Estou te ouvindo. Tem uma engine agora para o Windows Phone 8, né? Que vai ser lançada. O Windows Phone 8. Qual é? Que mostraram aí no... Tem a Sunburn. 3D. É. Tem a Sunburn Engine. Ela é um engine XNA. Aí portaram para o Windows 8 também. A questão é que o Windows Phone, ele suporta XNA também. Né? O Windows Phone 8 não. 8, sim. Mas o Windows Phone hoje, ele suporta XNA também. Então, as engines que a gente tem hoje para o Windows Phone 7, né, são baseadas em XNA. Porque eu vi que vai ser compartilhado, né? Um IRT para o Windows Phone 8 e o Windows 8. Essa é a ideia. Então, a percepção que eu tenho é que você vai criar um aplicativo só, ele vai rodar em tudo que roda o IRT, incluindo o Windows Phone. Que essa tem o iOS, né? Que o iOS tenta fazer com o macOS. Né? Tenta fazer essa coisa. Mas o legal
é que você vai rodar desde dispositivos móveis até desktop. Isso aí é matador. Alguém mais? Eu vou tentar... Quando ninguém pergunta mais nada, eu vou tentar mostrar aqui um pouco da experiência, vamos dizer assim, de criar um jogo com o Windows 8 usando somente o Visual Studio. Tem um Visual Studio para o Windows 8 que roda no modo desktop. É mais ou menos assim. Tem um monte de classes, mas eu devo ter aqui em algum lugar o meu app. Aqui. Deixa eu abrir espaço aqui. Vejam, normalmente um código, um app de um jogo, que é a classe, que é o aplicativo, ela não tem nada de jogo. Ele é somente aquela coisa que carrega as imagens, carrega som, sei lá. Ela não tem nada assim do... Se o cara bater numa bomba, ele morre. Se ele pegar numa florzinha, ele ganha vida. Não tem nada disso. Tá? É somente o pesado do aplicativo para executar. Esse aqui é um sample que vem com SDK. Que basicamente tem todos aqueles eventos que eu mostrei resumidamente. Mas é uma boa fonte de informação para ver como tratar eventos. Mas, por exemplo, imagina que eu tenho aqui em algum lugar a minha parte de mídia. Aqui é o áudio... Os modelos, texturas, e aí vai. Tá. Ou a versão final do Visual Studio, essa aqui é a versão Express, é a versão gratuita, mas a versão final do Visual Studio, você vai poder interagir com esses elementos de textura, malha e tal, no Visual Studio também. Por isso que é legal que, de repente, o Visual Studio vira a sua ferramenta completa. Você não precisa de mais nada além dele. Tá? Mas isso ainda é uma coisa... vamos dizer, não divulgada, mas tende a ser uma realidade bastante forte. O Visual Studio é a ferramenta de jogos mais usada na indústria de jogos, de longe. Então, ela tende a evoluir para algo desse tipo. Mas, quando eu aperto F5 aqui e mando rodar, ó, loading, rodou o jogo. Okay? Esse jogo aqui é bem legal porque é um jogo para tablet, né? Mas ele... Feito em DirectX, com Direct 3D. Aquele jogo de você estar com tablet e você vai, né, botando a bolinha nos lugares. Muito legal. Tá. É um exemplo completo que tem para vocês brincarem com ele, quem tiver afim. Eu ainda queria fazer aquela comutação. Esquece. Mas é tudo feito nesse ambiente. Eu queria falar um pouco sobre ele mais, mas não vai dar tempo. Algo mais? Então, obrigado, pessoal. Até a próxima.